rapaziada, beleza? Eu sou o Matheus Puccini. E hoje, galerinha, mais um vídeo pra vocês aí acelerando. Rapaziada, só dando um esclarecimento aí a respeito do vídeo de especial de 1000 inscritos, que eu falei que eu ia lá pra Band e tal, dar uma aceleradona. Pera aí, deixa eu pegar aqui, rapidão. Então, rapaziada, falei que ia lá pra Band no final de semana. Só que o seguinte, rapaziada, não sei se você tá conseguindo ver aqui no celular. Olha como que vai estar o tempo, ó. Eu tô pensando em ir lá de noite, só que vai estar chovendo, rapaziada. E chover na noite não é legal, viu? Então eu tô vendo de adiar isso daí pra esse final de semana. Vai parar de chover só no domingo. Quem sabe no domingo de madrugada eu não consiga ir fazer esse vídeo pra vocês. Porque eu tava querendo fazer hoje. Hoje é sexta-feira ou amanhã é sábado à noite. Mas também vai chover, ó. Vai chover o dia inteiro. E fazer de madrugada chovendo, rapaziada, eu não tenho coragem não. É complicado. Mas vai sair, rapaziada, fica tranquilo que vai sair. Enquanto isso, vamos acelerando. Rapaziada nova que tá chegando no canal, considera fazer sua inscrição. Depois dá uma acompanhada nos vídeos aí que já tem no canal. E bora curtir o acelero. Deixa eu ver se não tem policinha aqui, né? Olha o tanto de radar que tem por aqui, rapaziada. Não sei se vocês conseguem ver reportado, ó. São Bernardo é dose, rapaziada. Fábrica de multa, cê é louco. Fábrica de multa, rapaziada. E bora acelerar. Deixa eu deixar ele aqui embaixo, só pra eu escutar. Se ele reportar radar, ele me fala. Pro pessoal que gosta de escutar o ronco do carro, te aconselho a escutar o vídeo de fone, rapaziada. Fica bem mais da hora quando tá escutando de fone. Dá pra escutar bem certinho o carro piano, subiando, explodindo, sei lá como que vocês gostam de chamar. Olha. Bora saber o cross. Ó, dá pra caber uns 4 trem na frente da Saveira e ela aqui, mano. Ai, ai, meu pai. Às vezes dá vontade de entrar dentro do carro dos outros, rapaziada. Aqui tem um uninho lerdiano também, né? Na direita. Bora, T-Cross, vamos andar também. Aí sim, hein? Olha o barulho do intake puxando ar, cê é louco, parece até uma gaita. Vamos pra trás do Fiestinha aqui. Dá uma entubada nele. Aí ele tá ligeiro. Boa, Fiestinha. Eu queria muito fazer o vídeo lá na Bandeirantes, rapaziada, entre hoje e amanhã. Eu queria bastante, mas tentar um top speed na madrugada que já é escuraço e chovendo ainda não vai ser interessante. Então é melhor dar uma esperadinha, que vai ficar mais interessante o vídeo. Vai ser menos perigoso. Tudo bem que nós vamos na estrada particular, né? Com conteúdo todo editado. Igual isso aqui, rapaziada. O painel é tudo editado via software. Tudo editado. Tudo feito naquelas telas verdes, igual no cinema. No cinema, nas novelas. É tudo nós. Mesma tecnologia. Faço tudo nos estúdios Globo, rapaziada. De vez em quando na Record. Tem tudo isso também. E bora lá. Rapaziada, pra quem não conhece, essa daqui é a rodovia Anchieta. Ela interliga um monte de lugar. Interliga... Vixe. Basicamente, tipo assim, tem aqui perto aqui do meu lado, né? Tem São Caetano, tem São Bernardo, tem Santo André, tem São Paulo indo direto. É tudo por aqui, é tudo rapidinho. Pega Anchieta e Vral. Pega Anchieta e Vral.
Essa daqui é aquela nossa pistinha lá do 0 a 100, particular também. Pra você que tá chegando no canal e nunca viu nenhum vídeo, dá uma navegada aí, eu vou deixar os cards acima, que aqui sempre faço um 0 a 100. Vou deixar aí nos cards pra vocês verem o 0 a 100 do Jetão, como é que é. E bora mandar marcha, rapaziada, bora mandar marcha. Galera geralmente comenta aí, rapaziada, pra eu trazer uns vídeos mais longos, tipo de 15, 20 minutos, meia hora. Rapaziada, o trajeto que eu faço diariamente não é tão longo, então não tem nem como eu fazer um trajeto desse assim, a não ser que vocês queiram ver trânsito, né, tá ligado? Tipo assim, ó, vamos supor, isso aqui acontece direto, entendeu? Então tipo, tem vários faróis que eu pego. Então se eu pego o vídeo e fico parando em farol e continuo gravando, creio eu que vocês não vão gostar muito de assistir esse tipo de conteúdo, né? Parada em trânsito e tudo mais. Então eu sempre pego as melhores partes do vídeo, tipo, a hora que eu tô andando, que tá na pista, tá na rodovia, que dá pra acelerar um pouquinho melhor, aí eu gravo pra vocês. Porque gravar em trânsito, rapaziada, acho que isso aí dá pra ver na Globo, né? Brincadeira, rapaziada. Mas tipo, deixa aí nos comentários se vocês querem ver vídeo com mais conteúdo, mesmo sendo trânsito, ou se vocês preferem tipo vídeo um pouco menores, assim, igual eu sempre tô postando, com as melhores partes do vídeo, tipo acelerando, mostrando a parte mais ideal do vídeo. Deixa aí, esse videozinho aqui em específico eu vou deixar um pouquinho maior. Vamos ver como é que se sai. Vamos ver como é que se sai, rapaziada. Vai, Jeep, deixa eu ir colar pra cá, mano, senão eu vou pegar essa parte parada. Aí. Ei, golzinho, você é forgado, hein, mano. Ó o Mini Cooper aqui, todo de uma cor só, até o teto. Diferentão. Eita, pega. Moiou. Viu só, rapaziada? Assim que liberar aqui, eu volto com vocês. Me livrei do trânsito já, rapaziada. Uma outra dúvida de vocês é a respeito do meu filme, né, rapaziada? Ó, vou dar um panorama aqui pra vocês verem, ó. Aqui na frente eu uso o G20 profissional e nas laterais o G5 profissional. De dentro até que ele é bem claro. Ele é bem clarinho. Ele é bem diferente daquele tintado que são os mais comuns, né? Ele é bem diferente. Os tintados eles são bem escuros por fora, mas também são bem escuros por dentro. Então de noite o tintado ele é punk pra enxergar. O profissional até que é suave. Olha, fica bem clarinho de dentro. Fica bacana. Eu particularmente gosto bastante de usar filme no carro. Dá mais privacidade, digamos assim. Você fica mais confortável, sei lá. Eu acho mais bonito sem o filme, porém eu não consigo usar sem filme. Por enquanto, né? Vai que um dia eu mude de ideia. Eu acho que sem filme o carro fica bem mais novo. Dá um ar mais novo pro carro. Fica bem da hora. Ó, tem um Corsinha aqui atrás, tá com uma barulheira do caramba, hein? Vai, Corsinha. Ó. Da hora, rapaziada. Corsinha é vida. Corsinha já tive 2. Não desses aí, eu já tive os frentinha de Montana. É top. Nossa, que Lancer louco, mano. Olha que bagulho louco. Que Lancer que é esse aí, rapaziada? Deixa nos comentários. É o Evo 10? Eu não manjo muito de Lancer. Bonito, hein? Lanternona nervosa do bagulho. Eu acho que era um desse que o Lucas da Auto Super tinha. O preto lá que ele acabou batendo. Muito bonito o carro. É diferente, né? Tipo um visual bem diferente. Bem fora do padrão. Bonito. Nunca deu rolê em um, rapaziada. Quem sabe não aparece a oportunidade. Olha, ele pintou as rodas de preto com branco. Diferentão o carro do cara, hein, mano. Parabéns pro mano. Bonito carro. Bonito carro. Ó, tá com escapizão. Eu acho que o Diego Iga tá com desse aí também, rapaziada. Não sei se vocês acompanham essas pessoas que eu falei aí no YouTube, mas são vários youtubers aí. Tanto o Lucas Fontana quanto o Diego Iga. São caras que acompanham, ó, faz tempo. Quem sabe um dia nós faz
videozinho junto. Se tromber algum rolê, aí dá pra gravar. Deixa eu abrir um pouquinho o vídeo aqui, rapaziada, pra vocês darem uma escutada no motor do bicho. Isso aqui é quebrar, hein, Palinho? Pelo amor de Deus, mano. Se enfia no meio da faixa, sem enxergar pros lados, aí é osso. Nossa, transitinho essas horas aqui é complicado, viu? 5 horas é a hora do trânsito. Não tem jeito. Vai lá, Celtinha. Só reduzida, rapaziada. Reduzi tudo aqui na borboleta. Não foi o DSG não, viu? Fui reduzindo na mão. Olha, mulher, quase que você foi pro saco, hein? Quase que você foi pro espeto. Essa lombadinha aqui pega o meio do carro, rapaziada, ó. Ai, ai. Lombatinha é fogo, hein? São Paulo, terra da garoa. É que pelo vídeo vocês não conseguem ver, né, rapaziada? Não mostra. Mas tá garoando pra caraca, velho. Vai, motoqueiro, pelo amor de Deus, eu quero acelerar, mano. Opa, um monte de conezinho. Olha como que pega com estilo, tá vendo, rapaziada?